São Paulo me deu todas as condições possíveis, né, de um clube de futebol pode dar para um atleta, e sou muito grato por isso, né, pela formação e por tudo que me fez, mas chega um determinado momento que tem outra equipe que quer te valorizar mais. Né, isso acabou acontecendo com o Fluminense chegou e valorizou mais. Né, então, hoje eu sou grato ao Fluminense por poder estar vestindo essa camiseta, né? E da mesma forma que eu sempre mantive meu trabalho sério para honrar o São Paulo, eu vou fazer de tudo para honrar o Fluminense também. Não tenho dúvida disso.